E aí pessoal, começando aqui mais um vídeo pessoal para vocês. Tô aqui pessoal na roça de batata. Vou mostrar logo a vocês aqui o espesso rodando ali. Coloquei para aguar agora mesmo. A parte de batata mais nova, né? Essa vai demorar aqui uns 2 meses para poder arrancar. E a mais velha pessoal, arranquei um monte. Arranquei um pedaço já. Arranquei 13 sacos de batata. Vou mostrar a vocês na a quantidade de terra, né? Que fui para dar esses 13 sacos. Deu 9 sacos boa, toda escolhida. E 4 de refugo, né? Batatinha mais fina. Muitas ruídas. Dá com besouro da terra. Aí o pessoal não leva não para a feira não. Começo, né? Deixa eu virar aqui pessoal, lá da câmera, para mostrar vocês aqui. Olha. Olha o capiaçu como é que já tá. Tudo bonitinho. Umas meia hora mais ou menos que eu vim mudar para outro canto. E já está molhado já aí, viu? É porque o vento está muito, ó. A gente está molhando nessas partes aqui. Está ventando bastante. Aí o vento fica tirando de tempo, ó. Fica voltando. Mostrar vocês agora ali pessoal. Olha, pesando de jaca aqui. Agora aqui é antigo. Eu mandei um travador limpar tudo canto aqui. Ficou bem limpinho, todos os cantos. Eu vou contar pessoal, até quantos canteiros ainda tem, a parte mais velha. Não sei se aqui foi da parte mais velha. Foi não, fiquei aqui. Até agora. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 canteiros pessoal tem ainda. E são bem compridos esses aqui. Aqui pessoal, agora a parte que foi arrancada aqui. Deu 13 sacos de batata. Já tá no jeito de plantar o milho, pessoal. Só que hoje não deu tempo de plantar. Era cheio de milho aqui. Só plantar aqui, ó. Essas carreirinhas. Ficou tipo uns canteirinhos, né? Depois que arranca, no canto que foi desmanchado o canteiro, ó. Terrinha fofa, planta todo em milho. canteiros. Ainda falta. Vai ser arrancada semana que vem, pessoal. Fazer um vídeo para vocês. Essa roça aqui pessoal foi arrancada ontem, segunda-feira, só que não deu para fazer um vídeo não, que eu tava fazendo as entregas de leite. Quando eu cheguei já tava terminando já o pessoal de ajeitar dos trabalhadores, coloquei por minha conta e veio duas mulheres para encher as caixas, que é tudo encaixada. Aí eles pegam, levam, encostaram o caminhão e levaram e lavam em casa.
Lava tudo na mão, assim, de um em um. Fica bem lavadinha. Essa aqui, pessoal, é as escolhas que a gente fala, o refugo, né, que fica. Ó. Bastante batata de fogo. Ó, tem batata, pessoal, aqui. Uma besteira, eles não levam por causa que o pessoal da feira não compra. Olha isso aqui, tá vendo? Ó, isso aqui, ó, não é podre não. Ó, é só algum besouro da terra. Olha a cachorrinha. Ó, tá vendo? Eu já tirei já, com as unhas aqui, ó, e já consegui tirar. O miolo dela é tudo. Deixa eu ver com a faca aqui pra ficar melhor. Porque eu com uma mão só é ruim. Olha, tá vendo? Não é nada podre, é só em cima da casca mesmo. Só que levar pra feira, o pessoal não quer, né? Não compra não. Pensa que ele tá podre. Mas ainda bem que tem os bichos pra aproveitar, né? Tem as vacas, tem os poicos. As galinhas, não perde nada aqui no sítio, graças a Deus, aproveita tudo, né? Por isso que é bom a gente criar os bichos. Quem planta roça, aí a sobrou já é ração por dia. E a semana que vem tem mais. Olha aí, pessoal, achei boa, a batata deu muito boa, graças a Deus. Tá até mais barato agora o saco. Ela chegou agora no inverno a R$150 o saco de 60 kg. Aí agora tá chegando bastante batata já. Aí tá de 120. Olha. Eu acho que foi menos da metade da roça. Tá bom de eu contar agora, eu vou contar. Esse canteiro foi, pessoal. Foi arrancado. Que dá pra perceber, sabe? Por causa que já fica o jeito aqui, ó, dos canteiros. Tá vendo? Olha, aqui é dois. Ó, três. Essa parte aqui é mais curta. Esse canteiro ali é mais comprido. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, pessoal. Foi bem dizer a metade da roça que foi arrancada. Uhum. Não foi. Por causa que aqui é mais comprido, bem pouquinho. Tem mais da metade um pouco. Ó, o mato cresceu. Um foi dado duas limpas nessa roça. Mas mesmo assim, ó. Terra boa. O mato cresceu de novo. Você vê, depois que vira os canteiros, né? Que arranca, como é que fica? Fica bem pouquinho mato. De plantar o milho, aí pronto, o milho com 15 dias tá bom de limpar, a gente limpa e acaba esse mato aí, se Deus quiser. Vou espalhar também, pessoal, esqueci até espalhar o estrume de galinha, né, de granja que eu comprei, tá ali ainda, vai ser usado aqui. Eu não vou espalhar por completo não na terra não. Vou fazer uma lista. No canto que vai ser plantado milho, a carreira de milho. Eu saí espalhando, né? Bem pouquinho só a lista. No canto que vai ser cavada a cova do milho. Todinho. Porque se espalhar na terra todinha, tudo que ele é forte, o estrume já ser muito mato. Vai dar mais trabalho para limpar.
caixa d'água aí, pessoal. Eu encho ela para ir água pro curral. Aí tem a boiazinha lá, que eu até mostrei no vídeo que a gente fez. Agora, pessoal, eu vou ajeitar aqui uma panela cheia de batata para cozinhar para os porcos. Para os porcos, para os cachorros, para as galinhas, para todos os animais, né? Vou ajeitar agora ali, ó. Vou pegar a vazia para colocar as escolhas. Olha, pessoal, estou enchendo a caixa aqui. Traz a vazia aí, Jacinta, eu vou passar uma água ali. Tá certo. Aqui, pessoal. Já fiz um pouco de lenha, pessoal, já. Ali. Eita, que as batatas já caindo para fora. Já leva com a água, né, Túlio? Coloca uma sacola, pessoal, por cima, vou abafar bem, viu? Aí você cozinha, rapidinho. A minha lenha bem sequinha ali, ó. Tinha cortado, tá com tempo. Não dá nem pra ver, assim, com o cabelo. Tá no cercado, né, Túlio? O capim cresceu com o grupo sim, uma lenha tá bem sequinha. Agora fica bom de pegar, né? Fogo. Pega rápido demais. Tá bom já. Ó, pessoal, já tá feito o fogo aqui. No instante, pegou uma lenha seca. Colocar a sacola. Aí aqui, pessoal, abafa bem mesmo. Para cozinhar é dois palitos, viu? Uma hora de relógio boa, mais ou menos. Tá cozinhado. Que elas também são fininhas, né, Túlio? É. Eu falando que é duas palitos, né? De arranque, acho bem uma hora. Esses palitos é comprido. Aqui já tá bom demais, já. Deixa aqui apoiar melhor. Olha, gata. Aqui é um tacho grande, pessoal. Mas se a aveia eu cozinho demais, ela pode azedar, né? E cozinhando mais pouco, aqui já é a ração da manhã. Amanhã cozinha outro, pro outro dia.
Fica a quantidade fica, certinha, né, Tolho? É, fica a comida mais fresquinha, é verdade. Mais nova, né? É verdade. Né, Sasha? Ela tá esperando a ração, Tolho. Tá mesmo. Cadê a racinha dela? Vou botar aí no cantinho. Toma. Tia. A tua ração tá ali, tu vai comer também, de margada. Vai ficar uma amizade só. Aí. Chega o peixinho. Quando eu vou, tá no meu pé. A gente compra ração, né, Dani? Para os cachorros e para os gatos, né? Né? Tem que comprar aqui. A gente mas também dá com o resto de comida, né? É, resto de comida que eles comem bastante batata também cozinhada. A gente coloca leite. Mas sempre não tem batata, né? É. Pois é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje, pessoal. Espero que vocês gostem. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. E até o próximo vídeo.